Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo, guys. Estou no começo do vídeo para avisar vocês. É nova promoção aí que tá saindo aí no canal. Para quem utilizar o código amigo aqui depositando qualquer valor, vai estar aí ganhando uma Alpe Ateris aí de R$15, beleza? São 200 disponíveis aí de hoje, dia 18 até o dia 30. E, manos, é uma promoção especial, igual teve mês passado da Cyrix, agora da Ateris. Ela vale um pouco mais de R$15, tá ali 16 até R$17, uma Ateris testada em campo, beleza? Então, para só utilizar aqui o código amigo, você vai o valor que você quiser aí, quanto mais você depositar, melhor, claro. E lembrando que de $50 para cima tem um brinde especial aí de R$30 a R$50. E se depositar $200, $300, o brinde aumenta aí para $100, $1.000, chega até R$300, beleza? E, mano, simples, depositou aqui, vai tirar uma print pelo celular de preferência aqui do Payment History, beleza? Daqui do seu depósito, tudo aqui. Tirou uma print aqui do Payment History, você vai vir nesse formulário aqui que está aí no primeiro link da descrição. Vai preencher corretamente o formulário com todas as informações aqui. E as skins começam a liberar dia 26, já começam as entregas. Eu entrego mais ou menos 60 skins por dia. Qualquer dúvida, pode vir falar comigo no Discord. Eu tava meio oito, eu tava doente, né? Peguei corona, mas já tô melhor, já tô voltando. E, cara, você vai preencher com print que usou, link da sua Steam. Pra quem não sabe pegar, eu vou explicar. Vem aqui, ó, perfil. Clica com o direito. Link da sua Steam, beleza? Tem muita gente que não sabe pegar, por isso que eu tô explicando. Trade URL, inventário, proposta de trocas. Quem pode me enviar proposta de trocas? Trade URL, beleza? Não tiver Discord, não tem problema. Então, coloca, não tem. Seu e-mail é importante, beleza? Link da Twitch para receber os coins. É, data do depósito, super importante. Se alguém te indicou, você coloca, ou se você me conheceu pelo YouTube. É, lembrando, se tiver com trade ban, tem que avisar depois pra mim guardar seu brinde, beleza? Se você tiver ficado entre 200, quanto você depositou, você vai escolher aqui, brinde especial, link do seu perfil do CSGONET aqui, ó. Clica no seu nome, vai pegar o link aqui e vai colar aqui, beleza? Eu tô fazendo esse tutorial de como preencher, porque muita gente pede e não sabe como fazer isso. É isso, cara, depositou aí. Você pode depositar via boleto, transferência bancária, G2A. Cara, tá até com auxílio se você depositar aí. É, com skin também, skin de Dota, skin de CS, tem Bitcoin, aqui se você colocar aqui, por exemplo, $10, Bitcoin, cartão de crédito nacional pela G2A, beleza, EcoPay, ó, tem vários tipos aqui, ó, Ethereum, então você, WebMoney, você escolhe a gente que você quer depositar, cara, então é isso, guys, bora lá, aproveitar a promoção da Ateris, 200 primeiros, é isso, bora lá então, pessoal, agora abrir umas caixinhas aqui, velho. Tô com $60, meu objetivo é transformar em 60 e pelo menos 100. Será que a gente consegue? Vamos abrir aqui 4 Saulo. Vamos ver aqui. Baixar um pouquinho o som. Cara, uma Ateris de começo, sério isso? $65, já profitamos em cima. Cara, já tem mais do que a gente começou. Temos já $100 no inventário esse papo. $65, mas também $100. Temos 10 bônus points ainda. Chegamos no objetivo de a gente transformar aquilo ali em skins. Vai, Nico, dá uma skin massa pra gente. Tá, aí o Nico trollou. Beleza, o Nico trollou. Vamos ver aqui a caixa do Zeus. Foi pior. $33, guys. Vou abrir 3 dessa nova aqui. Vai sair o vídeo aí testando caixas, fica esperto. Mano, a Kassimov pra fazer o kit, a Kassimov e a Alpha Simov sem dolinho seria God, hein, cara. Uma faca, então, nem se fala, né? Vê uma feta no Disruptor. Em uma Decimator. Deu ruim pra fazer contrato. Contrato com esses 3, $18. Tá, deu ruim. Mano, $8 pra mim... Eu tô no profit, tô com mais do que eu comecei. Mas eu quero sair com mais. Lembrando que essa Simov não é $65. Ela vale bem mais fora da Steam, cara. Eu já mostro pra vocês, já que as skins fora aqui do CSGONET, ela vale mais. Tá, agora a gente teve azar. Pelo menos a gente tá com uma skin top. Já paga pelo menos ali o que a gente começou. Deixa eu ver. Jaguarzinha? Jaguarzinha? Para. Não parou, velho. Flashback de 1,33. Tá bom. Perdemos 10 centavos. Vamos ver o que vem aqui agora pra gente. Deu ruim, mais uma. 1,8. Cara, eu vou tentar uma fiasco, bora. O que vem aqui nessa fiasco pra gente agora? Algo Storm.
Tá, deu ruim, velho. Mano, 56, 60 centavos pra 2 dólares, velho. Será que a gente consegue? Não. Mano, se eu tô com uma simóvel, o certo eu sei que essa simóvel tá no profit. Eu não, o certo é eu não riscar isso daqui. Eu não vou arriscar profit. Você tem que aprender assim, nunca arriscar profit. Tá, de 30 centavos pra 1 dólar. Como eu tô no profit, eu não vou arriscar não, velho. Eu podia vender e tentar? Podia. Mas não. Vamos tentar com esses 1 dólar que a gente ganhou aqui agora fazer pelo menos mais de 10 dólares, né? Vai. Se a gente tiver sorte, de 1 pra 2. Vou pegar essa dual beleza aqui, ó, 49%. É, não vejo. Beleza. Mano, se como eu vou mostrar pra vocês aqui, como eu falei, que as skins são um pouco mais caras fora do site, ó. Então, nós já precisamos dessa simóvel aqui, de 65 dólares. Vamos ver o que ela viria pra gente, ó. Olha o que é simóvel. Ela aqui no. Ela é uma field test, já nunca vem mais barata, tá? Ou ela é um field test, uma Star Trek Battle Scarab. Ou seja, no mínimo aqui a gente profitou aqui nela aqui 13 dólares a mais do que tá no site, entendeu? Então, a gente começou com 61 ali, estamos saindo com 78 dólares do site, profitar assim. Ela ainda pode vir 100, sim. Ela ainda pode vir um pouco mais, depende do que tiver disponível aqui, ó. Aí você pega o um valor mais ou menos parecido, ó. Field test aqui, tá vendo? Essa daqui, ó. Essa daqui, tá vendo que é mais barata aqui no market? Por isso que ela veio um pouco mais barata no CSGO.net, que o que vale é o preço desse site aqui, mas na Steam você lucra aí 13 dólares, já dá aí 13 dólares. Dólar tá mais de 5 reais aí, já vai aí uma grana do cacete, né, cara? Já vai aí 65 reais mais ou menos de lucro, cara. É muito top, velho. Então é basicamente isso, guys. Tem que falar pra vocês, velho. Preencha o formulário e utilize o código amigo aí, quem quiser participar da nova promoção aí. Muitas alfas disponíveis aí, cara. Vão ser 200 alfas, beleza? Também temos aí o VLT, se você não quiser essa alfa aí. E lembrando, essa promoção é para qualquer valor depositado, 1 dólar para cima, beleza? É qualquer valor, mas tipo assim, é por isso que o pessoal quer apostar 20 centavos, 20 centavos, só para. Não é assim, tá ligado? 1 dólar para cima aí. E quanto mais você depositar, mais brinde você ganha, beleza? Pode depositar quantas vezes quiser, quantos formulários quiser fazer aí, beleza? E é isso, guys. É praticamente isso. Se gostou aí, poder deixar o like, agradeço. É nóis, valeu, falou, fui, um abraço a todos.